e as cores que decoram o e sons do Planalto. Me trazem Gabriela Araújo, Planalto Central, categoria oficial. Me passa a candura, amarelo, riqueza tão pura, ai, ai, ai. E da estação logo se vão, mas eu sei que retornarão. Ansioso espero o regresso, querido, e eu te peço, não se esqueça de nós.